Step one, wake up, early gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think grow hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Fez um só pro vídeo, não tava malhando nada. Agora eu vou falar fazer mais alguns. Circulation, one step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal, you can. Vamos gravar pra ter uma evolução. Daqui a 6 meses a gente fazer a comparação. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Não, eu não tô com suada, só depois porque... um pouquinho, mas não é coisa ruim, não. Agora o sol tá escorrendo aqui, dá pra ver. O meu olho de passei delineador e não limpou direito. Tô parecendo um panda. Não, e agora que suou, escorreu mais, né? É isso, e agora saiu o sol. É, isso. Deixa eu mostrar. E é isso mesmo, eu tô dominando o canal da minha irmã. Em breve, não será mais dela. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Gente, eu finalmente consegui tomar banho. Já é quase meio-dia, falta 5 minutos. Agora eu vou passar o secador no meu cabelo na tentativa de deixar ele mais organizado. Eu não vou lavar, porque senão eu vou ter que lavar o cabelo todos os dias. E lavar nem é tanto o problema, né? O problema é que eu lavo e seco o meu cabelo. Então, se eu lavar, eu vou querer secar e aí vai me tomar muito tempo. Então, vou só passar mesmo esse secador por cima. Eu demorei tanto pra tomar banho, que eu fui organizar a casa e hoje eu tô lavando roupa, né? Hoje é meu dia de lavar roupa. Que meu suor já até secou. Agora que eu vou ficar mais de boa, hoje eu vou fazer minhas unhas, né? Eu falei no último vídeo. E eu vou editar vídeo e estudar, então eu vou ficar o resto do dia em casa, né, a tarde inteira em casa, à noite também, e eu só vou dar conta dessas coisas. Então, tô de boa, vou só arrumar meu cabelo aqui mais ou menos pra não ficar muito ridícula no vídeo pra vocês. Então, como prometido, lá vão minhas dicas pra fazer as unhas em casa. A primeira coisa que eu faço é remover todo o esmalte que estão nas minhas unhas. Eu sempre corto as unhas bem curtinhas, as unhas dos pés, e eu corto num formato mais arredondado. Eu não sei qual é o formato que é perigoso, que pode encravar a sua unha. Nunca tive unha encravada e sempre cortei nesse formato mais arredondadinho. E eu não gosto de unha dos pés compridas, porque eu uso muito sapato fechado, muito mais do que sandália ou chinelo. Então, eu sempre deixo elas mais curtas para evitar danificar a meia e o sapato e também me machucar, né? Fica pressionando, o sapato pressiona a unha e pode causar dor. Em seguida, eu lixo seguindo o corte, né, da unha e mergulho os meus pés na água. Com as mãos, são as mesmas etapas, né? Primeiro eu vou tirar todo o restinho de esmalte que estão nas minhas unhas. E vou cortar as minhas unhas. Elas não estão compridas, mas eu vou cortar mesmo assim, porque eu tô com um problema nas unhas, que elas estão bem fracas, não são todas, mas algumas. E aí elas ficam escamando e cresce, mas não cresce forte, aí acaba quebrando. Aí tem uma que tá bem quebrada, tá bem prejudicada, tadinha. Então, pra meio que acompanhar essa unha, eu tô cortando as outras e depois vou lixar também. Seguindo as mesmas etapas que eu faço com os pés, eu vou fazer isso e depois eu vou mergulhar ela na água também pra ir amolecendo a cutícula. Uma dica para amolar o seu alicate em casa, não ficar assim excelente, mas dá para o gasto, é você cortar uma lixa para ferro com a pontinha do seu alicate. Isso vai deixá-la um pouquinho mais afiada. Agora que a cutícula já está bem molinha, eu vou descolar ela da unha e também vou empurrar ela com a espátula, porque aí vai ficar muito mais fácil de eu tirar ela, né? Começar a cortar com o alicate e tentar tirar ela inteirinha. Esse é o grande segredo das manicures. Eu comecei fazendo as unhas das mãos, segurando o alicate com a mão esquerda, para vocês verem que, embora seja difícil, principalmente no início, que a gente não tem prática, mas é possível a gente fazer as unhas, né, da mão direita segurando o alicate com a mão esquerda. Tudo é uma questão de prática, uma questão de treino. E aí vocês observam que eu comecei do lado, de um lado, né, de cima para baixo, seguindo para o meio, e depois eu fui para o outro lado, de cima para baixo, seguindo ao meio. Aí vocês podem observar de novo nessa unha, tá vendo? Eu começo bem em cima, assim, na lateral, e vou descendo para o meio, e aí quando eu chego na metade, mais ou menos, um pouquinho mais, eu vou para o outro lado. Isso aí é bem importante para você conseguir tirar a cutícula inteira. E depois que eu faço, né, isso, tiro toda a cutícula inteira,
eu vou tirando só os que ficou para trás, fazendo um acabamento, tirando ela mais fundinha, assim, o que ficou o que sobrou colado na unha, para poder ficar bem limpinha e ficar com um aspecto mais profissional. Então, primeiro você tira toda a cutícula grossa e depois você vai removendo a fininha que ainda tá ali debaixo da sua pele, não exatamente debaixo da pele, mas colada na unha, vocês estão vendo aí, né? Agora eu repito o mesmo processo nos pés, eu deixo os pés por mais tempo de molho e eu faço as unhas dos pés menos vezes do que faço a das mãos. Então, eu tô aí empurrando a cutícula, desgrudando ela da unha para poder tirar com um alicate. E aí, é o mesmo processo. Começa na lateral, de cima para baixo, seguindo até mais ou menos a metade da unha. E daí, vai pro outro lado, de cima para baixo, até a metade, você consegue tirar a cutícula inteira. E não repare no meu alicate, que eu fiz aquele truquezinho lá para ele ficar menos cego, mas ele ainda tá bastante cego. E é um aço ruim esse alicate, ele não é um alicate profissional para eu levar ele para poder amolar, entendeu? Vou ter que comprar outro. E aí fui pintar minhas unhas, só passei uma base nos pés e também nas mãos, porque eu fico com muita preguiça de pintar as unhas e no dia seguinte, a das mãos, né? Já descascou os esmaltes, mas uma amiga me deu uma dica de comprar um spray que seca o esmalte e ajuda a fixar. Se vocês tiverem sugestões de marca, por favor, deixem aí nos comentários para mim que eu vou procurar aqui em alguma farmácia para comprar. Gente, quero mostrar um negócio aqui pra vocês. Não sei se vocês vão conseguir ver bem aqui por causa do reflexo, né, da luz na tela do computador. Mas baseado nesse livro que eu tô lendo agora, que é Comece pelo Difícil, eu mudei aqui a minha estratégia de estudo. Eu fiz duas disciplinas da minha pós-graduação, duas eu já concluí, que é essa, metodologia da pesquisa e do trabalho científico, e essa aqui, que é trabalho docente na sala de aula. Então, essas duas já estão concluídas. Tem uma que foi liberada agora, que é essa, Letramento em Libras, que eu tô muito ansiosa pra fazer. E tem essas duas aqui que eu simplesmente ignorei porque eu não achei interessante, entendeu? Mas como a coisa é fazer aquilo que é preciso ser feito imediatamente, então eu vou voltar aqui em Ética e Responsabilidade Social e vou estudar essa disciplina até concluir todos os assuntos. Gente, terminei, fiz a prova, passei, graças a Deus, é menos uma coisa. Então, eu vou contar pra vocês um pouco do que fala essa matéria. Eu não quis ir conversando com vocês enquanto eu estudava, porque, honestamente, eu acho bem chato esse assunto, mas é necessário, né? Destrinchou muito bem o que é ética e a diferença da ética pra moral. E aí falou de ética dentro da internet, ética profissional, ética na escola, a importância do respeito de escolha do outro e também suas atitudes. Não só em respeitar o outro, mas como você age dentro do ambiente em que você convive. A ética, ela tá muito ligada ao comportamento aceitável pela sociedade, né? Tipo assim, de uma forma geral. A moral, ela tem mais
a ver com um contexto de criação, de comunidade ali que você convive, comunidade religiosa, por exemplo, né? Então a moral leva mais em consideração esses princípios da família, da religião, de uma determinada região. E a ética, ela é diferente, né? A ética, ela acaba definindo um padrão aceitável de forma bem generalizada. Então é interessante o assunto, é importante porque a gente precisa aprender a aplicar a ética no nosso dia a dia, independente do ambiente em que a gente esteja, não é mesmo? Mas é meio chato, porque quando eu me inscrevi no curso, o que eu queria? Eu queria aprender a ensinar Libras e a traduzir a Libras para o português para Libras de uma maneira profissional. Não só como eu faço no meu dia a dia, mas de um jeito mais profissional. Quero que as pessoas me olhem e falem assim, olha, ela estudou mesmo para fazer isso, né? A gente tem essa sensação em algumas pessoas e é isso que eu quero, tá? Mas eu achei interessante, falando sobre a ética no mundo digital, que até vou ler aqui pra vocês as minhas anotações, aí falou que a internet, ela tá adoecendo muitas pessoas. E a falta de ética das pessoas ao usar a internet, principalmente as redes sociais, podem causar esse mal-estar nas pessoas, né? Aí fala que nós temos a liberdade de expressão. Isso é um direito constitucional, porém, a gente tem que ter responsabilidade ao usar essa liberdade. E como que a gente usa a liberdade com responsabilidade? Aplicando a ética. E também falou que nós temos o direito, que a gente vê muito contas de Instagram que são anônimas, que tem um nickname e não tem foto da pessoa. Quem fez essa conta, ela tem todo o direito de permanecer anônima. Mas, porém, entretanto, todavia, ela também tem a obrigação de exercer a ética. Então é interessante, não é o meu assunto preferido, mas é interessante. Agora eu vou fazer uma coisa que eu gosto de fazer, que é dar um tique aqui em todos os assuntos, né, da disciplina que eu já estudei. Na verdade, eu já finalizei. Então, aqui embaixo eu também coloco a nota, né, a nota geral. É bem difícil, gente, porque pra passar nessa pós-graduação eu preciso ter a média mínima de 8 pontos. Então, assim, preciso estudar muito para conseguir, né, essa média. Agora a próxima, eu vou mostrar pra vocês a próxima, deixa eu só abrir aqui. Então já foi 100% 3 disciplinas, eu tenho essas duas aqui. Essa aqui não me interessa muito, mas faz parte do currículo. E essa aqui é a que eu quero. Então como eu tô muito ansiosa pra fazer essa de letramento em Libras, né? Eu vou fazer primeiro a de fundamentos de organização e cotidiano escolar. Primeiro eu vou fazer aquilo que eu acho mais difícil, porque eu tenho pouquíssimo interesse na disciplina, né? E aí eu elimino ela, faço com vontade, sabe? Pra acabar, elimino ela e depois eu vou ter mais prazer em estudar letramento em Libras, que é... Tô segurando aqui a ansiedade desde o dia que abriu essa disciplina, mas eu sei que se eu entrar nela, eu vou esquecer da outra. Então é melhor eu fazer a outra primeiro, né? A mais difícil primeiro. Beleza? Mylon latindo. Gente, tô editando vídeo, mas olha, é 6h32, vou parar, fazer uma jantinha.